A maioria dos aparelhos é pressionado o botão power ou mais ou menos. Esse aqui é um pouco diferente. É muito simples, mas a gente vai aguardar aqui para ver se deu tudo certo, né? Fala família, tudo bem com vocês? Vim trazer uma solução aqui para vocês. Meu sobrinho teve um problema, ou seja, trocou a senha, não soube mais qual era a senha e trouxe para mim para tentar resolver. Resolvi. Vou trazer a solução aqui para vocês. O Moto G, ou desculpa, o Moto E 20. Então, para quem não me conhece, meu nome é Gilberto Oliveira do canal G Oliveira. Aqui eu trago vídeos de produtos de eletrônica e informática. Quiser conhecer o canal, pode abrir o canal. Lá eu falo sobre câmeras, sobre roteadores, sobre diversos produtos de eletrônica. Quiser conhecer nossa loja virtual, o endereço está aqui, o goliveira.com.br. Então vamos para o vídeo, resolver esse problema. Então, família, primeiro passo, a gente tem que desligar o aparelho, certo? Então, assim que desligar, para nível de segurança, retire seu chip, seu cartão de memória, para você não perder nenhuma informação, principalmente no seu cartão de memória. Retire ele primeiro para depois a gente fazer o procedimento. Esse aqui é o celular, tá vendo? Carregador tipo C, parte do alto-falante, microfone. Então, aqui tem três botões, ó. O power, volume para baixo, para menos, e o assistente. Plug P2. Então, vamos lá. A maioria dos aparelhos é pressionado o botão power ou mais ou menos. Esse aqui é um pouco diferente. Então a gente precisa de três dedos, na verdade, aqui para a gente poder fazer. O power, o assistente e o volume para baixo. A gente vai pressionar os três e a gente vai segurar. Ele demora um pouquinho. Demora entre 21 a 25 segundos. Enquanto isso, quando aparecer a logo da Motorola, a gente solta o botão do power. Pode esperar um pouquinho. Vou botar uma contagem regressiva. Assim que aparecer aqui, aí, pode tirar o botão. Pronto. A gente vai descer aqui, ó. WIP Data Factory Reset. Então, isso aqui é para a gente fazer o reset, ou seja, fazer toda a limpeza. Como você já tirou o cartão, então você pode fazer tranquilamente, certo? Então, a gente vai apertar o botão do Power. Aqui tem cancelar ou dar o segmento, né? Factory Data Reset. Então, a gente pode já fazer o. Vai formatar, vai limpar tudo. Observe bem. Então, aqui é o procedimento, ó, formatando. Assim que formatar, pronto. Aqui ele dá outras opções. Então simplesmente a gente só vai dar um reboot, ou seja, vai reiniciar o sistema novo. A gente aperta o power. É muito simples, mas a gente vai aguardar aqui para ver se deu tudo certo, né? Fique no vídeo, aproveite por gentileza, se inscreva no canal. Se gostou da solução, por favor, deixe seu like. Se tem mais alguma dúvida, algum problema, escreve um comentário que isso pode ajudar outras pessoas ou até a mim mesmo trazer outras soluções para vocês. Conhecer minha humilde loja, é só acessar o goliveira.com.br. O link está na descrição. Pronto, então aqui ó, tá em português. Caso tiver inglês, você chega aqui, altera o idioma, iniciar. Colocar seu e-mail, sua senha e pronto, tá tudo ok. Espero ter ajudado. O vídeo vai encerrando por aqui. Muito obrigado, Deus abençoe e até o próximo vídeo.